neste episódio de Shadow, vamos conseguir que simplesmente os controles não funcionam porque estavam sofrendo drift por algum motivo que eu não entendo, ok? Tudo bem? Está tudo recuperado e os controles não estão sofrendo drift. Enfim, o que eu ia dizer? Oh yeah! A gente vai conseguir o próximo poder que, honestamente, pelo que parece, vai ser simplesmente o poder de poder. Ah, o poder de poder. Uma frase que parece um pouquinho absurda de se dizer, mas objetivamente faz sentido. A liberdade de passar por gosmas. E escalar paredes de gosmas também. Eu acho que isso é uma maneira justa de explicar isso. É! Ok, eu definitivamente não esperava por essa. Especialmente considerando que eu estava abrindo a porta no momento e não prestei atenção, mas ok, você literalmente se transforma mais ou menos no Black Dawn aqui. Tipo, yeah, a situação aqui do Shadow tá começando a ficar bem ruim, considerando que a gente acabou de falar que... o Jaros acabou de falar que, tipo, o Black Dawn tá tentando utilizar o corpo dele pra se... Ok. Eu compreendo. Isso aqui é o Wisp Lightning de Sonic Lost World 3DS. É exatamente o que isso aqui é. O que é certamente algo... hilário, sem dúvida alguma. Pera aí, como... Como é que você ativa isso? Que tipo, eu tô na gosma... Pera aí, será que tem pontos específicos que você deve utilizar pra ativar a transformação Doom? É, porque eu tô... Tô apertando botões e nada está acontecendo. Oh, não. Temos um tutorial aqui. Perguntas frequentes. Eu acho que isso serve. Ok. Surf Doom... Mutação Doom. Aperte Y ao pular através de uma bola mutante para trocar de forma. Ok. Isso significa que você só pode realmente ativar isso em momentos específicos, o que é certamente algo que acaba limitando as coisas que você pode fazer aqui. Ah, e pior que eu pensava que... Em algum momento seria necessário... Ah! Peraí, segure? O que acontece se eu segurar o botão ali? Ok. É isso que acontece quando você segura. Ei, olha, é o negócio de Sonic Superstars. Câmera, por favor. Ok. Provavelmente deveria aumentar câmera. A velocidade da câmera ali, mas... tá tudo razoavelmente ok. Quer saber? Eu sei exatamente o que eu quero fazer. E o que eu quero fazer é coletar os anéis aqui. Porque, tipo, está aqui. Este é o momento ideal pra fazer isso. Ok, você pode recoletar... Yeah, basicamente o plano é simplesmente... Hey, utilize Home Attack. Oh, não imaginei que fosse aqui. Ah, eu tinha que... Isso foi péssimo. Aquilo simplesmente... Realmente terrível em diversas maneiras. Tem como eu reiniciar aqui? Sim, dá pra você reiniciar com facilidade, certamente. Tem como você ativar o turbo também ali, o que certamente é algo, mas não no meio do ar. Ok, segure Y. Peraí, por que não funcionou ali? Isso é algo que eu não entendi. Ok, segure Y. E ali não funciona. Eu não estou entendendo porque ali funciona e eu preciso compreender isso antes de conseguir seguir em frente, mas... Isso faz eu pensar uma coisa. Será que isso é o que vai ser usado nessa... É claro que isso vai ser utilizado nas fases. Que coisa absurda de se dizer. Peraí.
Eu acho que eu entendo. Não deu certo. Ah! Isso está sendo um completo fiasco. É isso que acontece quando eu passo por ali em completo piloto automático por acidente. O que certamente é uma coisa. Ok, tudo bem. Evento. Mas hein? Isso era o oposto de tudo que eu queria. Ok. B, Y. Não. Não estava funcionando ali. Quer saber? Eu vou simplesmente abandonar isso. Eu queria uma coisa ali, mas completamente acabou não funcionando. Porque eu estou seguindo nessa direção, eu não sei, mas tem uma cápsula. E dentro dessa cápsula a gente encontra o que exatamente? A gente encontra Chaos Control. Ok, sugerindo que existe um motivo para utilizar Chaos Control aqui por perto, mas eu não sei. Ok, eu vou simplesmente tentar treinar aqui o funcionamento disso. Uma hora eu vou conseguir executar, mas sei lá, sinto que talvez... Ok, segure Y. Qual é, jogo? Qual é dessa? Segure. Yeah, não funciona ali depois. Você não pode ficar encadeando diversas vezes. A não ser que eu tenha entendido completamente errado. Ok. Vamos de volta para perguntas sequentes que eu não tinha prestado atenção adequada antes. Eu apertei o botão completamente errado. Oh, não! Peraí, eu estou entrando no menu. Entrar no menu basicamente não significa que o jogo fica travado em 84 quadros por segundo. Não. Ok. Segure Y para voar na direção oposta. Hã? Solte Y para se... Yeah, yeah, certo, certo. Eu compreendo, você pode influenciar, mas... Isso continua sendo realmente esquisito, mas... Ah, tudo bem. Eu vou conseguir entender o que deve acontecer ali depois. É! Ok. Isso é uma maneira de se transformar. E yeah, eu acho que você só tem acesso a uma tentativa. Oh, qual é? O que houve ali para isso ter sido um salto tão fraco? Eu não sei. Ok, solta aqui. E yeah, isso aqui simplesmente funcionou, mas tipo... Obviamente... Olha para esse lugar. Olha para isso. Yeah, fui lançado ali. Pera aí. Deixa eu tentar isso novamente. Eu preciso de encontrar outro lugar com um encadeamento ali de esferas para eu poder realmente entender como fazer isso aqui funcionar. Peraí. Ah! Ok. Não dessa maneira. Sem dúvida alguma. Ok. Que tal isso? Op! Ok. Acabei me transformando, então nada aconteceu. E o jogo sugere que tem uma maneira de eu chegar ali enquanto eu estou em forma Doom. E... Yeah, eu tô... Estou realmente achando isso aqui esquisito. Yeah, mas ali simplesmente não funcionou. E eu estava próximo o suficiente. Seria este um bug? Eu estou sofrendo um bug, possivelmente, porque é o que parece. Oi. Eu estou obcecado. Oficialmente estou obcecado. É uma maneira de chegar até ali e pegar aquele... Isso tão obviamente é feito dessa maneira. Ok, quer saber? Dá pra eu subir aqui. Dá pra eu subir aqui e me arremessar aqui em cima, o que é legal, sem dúvida alguma. Ok.
agora, através disso, será que eu consigo... Não, simplesmente acaba não funcionando. Mas que tal, então, se eu me arremessar pra cá? Ok, segurei. Agora, tá funcionando. Ok, eu acho que era mais questão de proximidade do que qualquer outra coisa. Ok, tudo bem. Eu entendo. E quer saber? Sabendo que eu entendo agora, eu acho que eu vou poder conseguir os anéis que eu queria ali. Ok, ok, ok. Isso foi treinamento suficiente. Agora me pergunto se, tipo, tem gente gritando com a tela. Eu sinto que é completamente correto ter gente... Vocês viram ali que o negócio não funcionou. Peraí, aqui funcionou. Oh! Ok, eu entendo por quê. Oh! Quer saber? É porque eu estava segurando e não era para segurar. E o jogo literalmente estava dizendo, ei, segure! Tipo, eu tinha... Tenho que tratar aquilo como simplesmente um home attack básico. E não um momento de fazer qualquer outra coisa. Ok. Isso torna tudo bem mais simples. Mas continua complicado, porque, tipo, eu não tô magnetizando anéis em volta de mim nem nada. O que é uma causa para preocupação. Tipo, tem tantos anéis aqui para coletar, afinal. Eu acho que isso aqui pode ser considerado a primeira missão realmente difícil. Eu acho que, tipo, não é nem parte do plano. Ok, não, mas por que eu não fui tão pra cima? Ainda tem algo aqui que parece não funcionar direito. E ainda não sei se eu devo continuar insistindo ou não. Ok, última tentativa. Se isso aqui não der certo, sei lá, eu vou fazer em off e todo mundo vai ver. Isso aqui definitivamente não é algo que merece ser embaçado dessa maneira. Ok. E aí, agora o quê? Eu realmente não consegui muita coisa ali. Ok. Estou conseguindo anéis. Estou conseguindo anéis. E eu... 5. Faltaram 5. Oh, era só seguir por aqui e eu não tinha entendido. Ok, tudo bem, tanto faz. O importante foi ter conseguido. E é ali em cima. É ali em cima o lugar onde eu quero ir. E eu acho que agora eu posso simplesmente fazer todas essas coisas com relativa tranquilidade. Assim como também eu posso simplesmente seguir no caminho completamente errado. Oh! O jogo está me desafiando um pouquinho aqui. O que é legal, certamente. Yeah, eu acho que, tipo, você precisar apontar a câmera pra poder utilizar o Home Attack ali é o que acaba embaçando no fim das contas. Mas eu estou intrigado sobre isso, sem dúvida alguma. Tipo, isso aqui vai ser Chaos Island, não é verdade? Como exatamente você transforma uma ilha de Sonic Frontiers numa fase? Bom, a gente vai ver. Oh, com um monte de... Oh, já começou realmente mal. Com... Ok, isso é bem dubstep por algum motivo. Ah, raios, como eu conseguiria subir ali em cima? Eu não sei, mas ok. Tá na hora da gente poder utilizar isso aqui bem. Ei, olha, isso aqui é bem aberto, certamente. O que eu aprovo, mas provavelmente vai ser bem... Eu não sei o que me atingiu ali, pra ser perfeitamente honesto. Tipo, obviamente foi o robô que acabou aparecendo ali, mas assim. Ok,
Ei, beleza, era isso que eu queria que tivesse acontecido. Ah, ok, eu posso seguir por ali, mas eu quero seguir por aqui. Eu não entendo. Eu não entendo qual é o propósito daquela esfera se eu não vou ser arremessado para cima. Isso que eu ainda não entendi como conseguir. Como ser arremessado para cima? Pera aí. O jogo fala direção oposta, então... Meu, eu realmente não entendo. Mas, ok, o que acontece se eu soltar... Oh! Agora eu entendo com perfeição como utilizar isso. Ok, foi um pouquinho embaçado, mas eu finalmente compreendi. É meio não intuitivo. Tipo, o jogo literalmente disse... Ei, você vai ser lançado na direção oposta... Assim que você apertar o botão, então solte na direção oposta, mas... Sei lá. A informação não foi adequadamente processada, mas agora ela foi adequadamente processada. Foi um download que demorou um pouco pra concluir, mas um... Foi concluído no fim das contas. Não sei o que houve ali, mas tudo bem. Eu soltei no momento errado, mas é tão... esquisito ver uma ilha de... Oh, não. Uma ilha de forces ser uma fase de verdade. Ok, quer saber? Ao invés de simplesmente ficar teimando e seguir por ali, é melhor... Melhor fazer o platforming mesmo. Tipo... Quer saber? Isso aqui é uma quantidade bem razoável de platforming pro jogo do Sonic, pra falar a verdade. Ok, é. E continua sendo... Uma coisa triste de se afirmar, mas não deixa de ser verdade. Ok, seguir aqui pela esquerda. Será que isso é um caminho bom? Eu não tenho a menor ideia. É simplesmente o caminho que eu decidi seguir aqui. Oh, oh! Ok, hora de... Não! Hora de completamente fracassar. Não! O item! Eu quero o item! Eu preciso do item, mas o jogo não deixa eu cair em buracos ali. Ah! Eu pensei que eu não teria sido atingido ali. E agora estou completamente tropeçando em como jogar o videogame aqui. Isso tudo está sendo uma tremenda vergonha. Isso aqui certamente também não vai ser um Rank S. Mas, pelo menos, tipo, eu tô conhecendo a fase. A fase que realmente parece ser... longa de uma maneira significativa, o que eu aprovo. Ei, será que a gente tá... Ok, não, a gente provavelmente não vai subir nenhuma dessas torres, mas... Porque é numa ilha diferente, mas assim... Aquilo foi um longo segmento de nada acontecendo, mas... Ei, tudo bem. Ah, pra falar a verdade, eu acho que a gente vai basicamente passar pela ilha toda aqui. Eu sinto que eu perdi uma oportunidade... Olha! Yeah. Eu tô perdendo tantas oportunidades aqui, que é incrível. Bela maneira de utilizar esses obstáculos a propósito. Eu aprovo. Yeah, vamos pra cima e sucesso. Sucesso que vai me garantir. Não. Terceira chave continua sendo irrelevante. Ok, eu não sei como... Deixa pra lá. Obviamente, é utilizando o Chaos Control que você prossegue. Eu utilizei no momento errado, mas paciência. Foi simplesmente o que aconteceu. Câmera! Qual é? Gostaria de... É, tanto faz. Meu, o fato de você precisar ser lançado pra frente, isso me destrói. É... Pelo menos algo interessante se aprender. Isso é o que eu aprovo. Ok, quer saber? Simplesmente vamos... utilizar isso aqui logo uma vez pra acabar com esse camarada. Quer saber? Eu acho que eu poderia ter feito isso de uma maneira melhor. E o que eu acabei fazendo ali não foi a melhor coisa do mundo. Oh, a fase vai terminar no topo do vulcão? Isso seria um belo lugar pra se terminar essa fase. Peraí, como o Raizo poderia chegar naquele anel de impulso tão rápido?
Eu não sei, mas tudo bem. E é, pra falar a verdade, tipo, quando você solta ali o estilingue, simplesmente chegando até o final, você se solta automaticamente. Eu basicamente pensei, oh, isso basicamente significa que, tipo, você não é lançado na direção oposta, mas você é lançado na direção oposta. Tanto que se você soltar... ok. Tanto que se você soltar imediatamente, você simplesmente é lançado pra frente como se fosse um home attack. Isso... Olha, quer saber? O fato disso aqui ser tão... modular, em primeiro lugar, é legal porque é assim que jogos do Sonic deveriam controlar, tendo uma profundidade e modularidade nas coisas que você pode fazer, mas mesmo assim, isso significa que a maioria das pessoas vai sofrer muito mais do que eu pra conseguir dominar aquilo. Tipo, eu já tenho quantidade de prática bem razoável em Sonic, o que é extremamente óbvio, mas quem não tiver, olha, eu sinto que vai ser uma situação bem... mesmo assim, isso continua sendo difícil. Eu tava meio, talvez isso aqui não seja tão... sem intuitividade quanto eu pensava. Não, continua sendo sem intuitividade em alguns momentos. Isso, eu simplesmente tenho que aceitar que eu vou ter que lutar contra os meus instintos bastante aqui, e é isso, ponto final. Vou ter que aguentar. Será que a segunda chave... Não, me lembro. Eu me lembro onde a segunda chave está. Vai ser logo à frente, na verdade. Ok. Propósito, muitos lugares onde você pode lançar Chaos Spear pra ativar coisas. É certamente algo bem legal. Ok. Aqui. É basicamente aqui. Eu só preciso verticalmente me lançar. Ei! Sucesso! Viram só? Não é tão difícil. Ok, bom. Mas continua sendo estranhamente dependente distância. Quer saber? Chaos Control ajuda a você ir rápido. Isso é bom. Porque, bom, não faz isso aí rápido. Congela o timer. Enfim, pro Rank S. É isso o que eu queria dizer. Ok, agora pro terceiro negócio que eu devo coletar. Eu não sei como que eu vou fazer isso funcionar. A propósito, pra falar a verdade, isso aqui é esquisito, porque, tipo, todas as salas até agora foram de coisas que eu... Bom, nem todas, porque Metal Overlord... Basicamente, foram coisas que o Shadow presenciou, com a notável diferença... Ei, beleza! Isso é... tudo que eu queria e precisava. Oh, peraí. Será que eu posso... Oh, yeah, sim, eu absolutamente posso. Não estava confiando muito, mas eu pude. Então tá tudo coletado. Mas é, ou não. O Shadow não presenciou Frontiers. O que deixa isso realmente esquisito. Yeah, ele basicamente não fez nada em Sonic Frontiers. Ele simplesmente estava completamente ausente, o que definitivamente é um momento... Aqui, ok, direto pra lá e beleza. Não sei se isso foi a maneira mais rápida de você atravessar ali, mas quer saber? Ou eu podia ter simplesmente saltado ali e ido mais rápido. Não sei o quanto de caminho isso cortaria, mas eu vou utilizar Chaos Control aqui. Pera aí, a impressão minha, eu tô seguindo pro caminho ligeiramente diferente do que eu tinha antes. Essa é uma impressão que eu senti, mas se é a realidade ou não, eu não sei. Pera aí, 30 segundos pra conseguir o Rank S? Uau!
Ok, isso provavelmente não foi um Rank S. Ou foi? Eu estou realmente surpreso com isso, considerando quão estabanado eu acabei sendo por aquele tempo inteiro. Mas eu plenamente aceito o que acabou acontecendo ali. Ei, isso aqui não tá travando horrivelmente, o que é diferente comparado ao de costume. Ok. Jogar segundo ato. Yeah, isso foi certamente robusto. Eu gostei. Yeah, eu acho que simplesmente, sei lá, alguns caminhos de explorar fazem você perder tempo naquela última fase, o que é diferente, certamente. Ah, oh, meu Deus, Chaos Island 2D, blá, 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 blá. Ah, sim, observação mais coerente que eu já fiz sobre Sonic Frontiers, de qualquer maneira, tangencial ou não. Tudo bem. Oh, isso aqui... Simplesmente... Olha, ok. O que eu que tava tentando dizer ali, mas acabei não falando nada, é que aquele lugar com as rochas caindo me lembrou da última fase de Mega Man X7, e isso... meio que, sei lá... acabou completamente acabando com o meu foco. Ok, o que raios eu faço para coletar aquilo? Eu sinceramente não sei. Isso tá esquisito. Será que é o jogo ensinando que... oh, é tão fácil? Ah, sei lá, isso parece algo que não funcionaria dessa maneira, mas eu estou feliz que acabou funcionando. Quer saber? Chaos Control. Evidentemente, utilizar Chaos Control aqui para recuperar 5 segundos é uma boa ideia. Ok. Propósito, notável como... pera aí. Uau, isso aqui é um labirinto danado que eu estou vendo e eu sinto que eu já acabei de perder a terceira coisa ali. Agora o jogo tá ligeiramente tentando ser um platforming de verdade. Aqui, platformer, eu deveria dizer, para ser coerente. Ah, quer saber? Bom, queria ir ali por baixo, mas tudo bem. Tipo, aquilo foi basicamente direto de Crash 4. Bom, literalmente direto da última fase de Crash 4 ali, mas foi legal e dava pra fazer umas coisas interessantes ali. É, eu coletei a coisa, não sei como. Um monte dessa fase acaba se jogando sozinha, o que... ei, não é o que eu imaginava, mas de boa. É. Da hora como o jogo tá focando bastante no sinal de up ou zap ali no fundo. Meu, continuo bravo com o fato daquilo não ter sido explicado no próprio Sonic Frontiers. Isso é certamente algo frustrante e eu provavelmente não sou o único frustrado. E aí, segundo arte. Foi bem mais curto e menos substancial. Tipo, tinha um monte de zup, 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 simplesmente... sendo arremessado em cantos como se isso aqui fosse Donkey Kong Country de alguma maneira. O jogo... ok, travou. Ah, e a gente é lançado direto na cutscene. Ok, o jogo salvou. Excelente. Oh! Sonic! É claro! É claro que a gente aparece aqui. Ah, meu Deus, a específica cadência do Sonic falando com ele. I found you, Faker. Yeah, sorry, but that Chaos Emerald and I have a date with a monster. Shadow simplesmente abruptamente apareceu aqui. Será que a gente vai fazer essa luta aqui a partir da perspectiva do Shadow ou vai ser somente uma cena? Porque isso seria bem redundante, pra falar a verdade. Ah, faz a transição direto pra abertura da luta. Ok, isso é incrível. Ah, isso aqui vai ser simplesmente uma cena.
abrupta mudança de tom severa a propósito. Mas a gente já sabe como termina, com Shadow perdendo. Essa luta, sem dúvida alguma, não foi tão dinâmica assim. E definitivamente não houve poderes de Black Tom aqui. Oh. Nice hustle, but I won this one. So I'm taking the emerald. See ya. Ele ficou distraído enquanto ele estava tentando lançar aqui o Spear. Ah! Bom, não é um problema o Shadow ficar sem a esmeralda dele. Como ele vai se teleportar exatamente? Sonic defeating you. What happened? I will beat him on equal terms or not at all. A fine time. O que é sem estar. É, porque isso não seria pé de igualdade. Ah! Eu esqueci completamente que ele estava com a esmeralda falsa. Wow, look at you. As a professional jewel thief, I approve. Bom, isso foi uma boa cena. Ok, como exatamente você fica se teleportando entre lá e cá? São dois lugares bem diferentes, tipo... Ok, eu sei, você tem Chaos Control e etc, e naturalmente é assim que você consegue fazer isso, mas... eu preciso de uma explicação ou duas sobre o que está realmente ocorrendo aqui, mas tudo bem. Rouge está aqui coletando informações. Sonic nunca percebeu. Ah, ele é um babaca. Quer saber? Boa maneira de se referir ao Time Eater. É um vilão de baixa qualidade. Peraí. Aquilo é uma chave. Tudo bem. Peraí, será que eu tenho mais uma outra fase que eu consigo liberar ali? Pra ser perfeitamente honesto, não tenho certeza, mas tudo bem. Ok, segurar o botão, senão isso não vai dar certo. Eu sei. Uma hora eu vou conseguir fazer tudo isso. Balão! Balão! Ok. Isso cai num lugar facilmente acessível. Maravilha. Ei, páginas 4 e 5, que parecem um pouco mais dramáticas do que eu achava. A propósito, uma coisa que eu reparei é que, tipo, dá pra você simplesmente ler o diário do Gerald apertando o botão ler. Eu acho que eu tinha apertado, sei lá, B da última vez, é por isso que isso ficou assim, mas... É engraçado você simplesmente apertar botões e pedaços da zona aparecerem ali exatamente da mesma maneira que em Frontier. Eu sei, Shadow. Eu sei, mas nesse momento deixa eu simplesmente pegar aquele parafuso, porque ele me interessa. Oh, não! As físicas! As físicas causaram isso. Ok. Físicas de rampa. Genuinamente um pouco impressionado. Não sei porque eu deveria ficar impressionado de maneira alguma aqui sobre rampas funcionarem, mas tudo bem. Olha, sabe o que seria legal aqui? Se os contadores dissessem, sei lá, os totais das coisas que você tem que coletar aqui, porque, sei lá, simplesmente parece algo que deveria existir. Peraí, que eu não tô subindo aqui. Oh, sim, claro, porque, estou sendo um idiota. Peraí, pra onde raios eu estou indo? Tá, é uma boa pergunta. Apertei o botão. Apertei o botão. Aparentemente, não na hora certa. Ou... Ok, quer saber? Aquilo força que você siga no ângulo bom. E eu realmente me sinto como se eu estivesse escalando a torre. Bom, uma das torres, eu deveria dizer, mas... novamente. Level design da torre é algo que eu extremamente aprovo aqui. Vejamos, onde está o negócio que eu tenho que coletar aqui? Aqui, aparentemente. Mas eu tenho que estar em forma de gosma aqui. Tipo, Shadow não literalmente se transforma em gosma, ele simplesmente pode passar pela gosma. Mas, olha, tudo bem, variavelmente. Ei,
Quer saber? Isso aqui é um momento perfeito para falar com o Gerald e Maria enquanto a gente ignora a anomalia perturbadora ali atrás. Ok. Mas o Shadow não vai gostar. Really? Ok. É o mesmo diálogo de sempre, conforme viagem no tempo. Ok, ele não vai falar a coisa que inquieta ele. Ou isso eu não lhe prestando atenção suficiente? Ok. Não sei como a Maria presenciou isso, mas tudo bem. Oh, problemas de visão, aparentemente. Olha, eu acho que isso não faz muito sentido, mas quer saber? Jogo do Sonic, não importa isso fazer muito sentido ou não. Ah, é só... Oh! Dá pra eu simplesmente coletar isso de graça? Não! Eu já tenho que estar em... Oh! E é, isso é de... Oh! Ok. Isso é questão de ângulo, então? Ok, eu tenho que ir pro alto. Ok, é basicamente isso. Certo, isso realmente faz eu entender bem melhor como isso aqui funciona. Quer saber? Tá aí uma maneira realmente interessante de implementar isso. Ok, simplesmente um teste faz a gente chegar... ok, eu não imaginava que isso aqui fosse ser um segmento tão robusto. Mas está sendo. Eu acho que os designers realmente acabaram gostando dessa transformação do Shadow aqui, porque isso realmente pode ser... está sendo utilizado de maneiras criativas, que eu aprovo, naturalmente. Ok, tem dois caminhos que a gente pode seguir aqui. Eu apertei o botão. Sei lá, eu sinto que isso não responde tão exatamente bem quanto o Home Attack, e eu não gosto desse fato, mas quer saber? De boa. E também o fato de eu simplesmente, sei lá, ficar apertando o botão de correr rápido com frequência demais é algo que acaba me atrapalhando. É, não imaginei que fosse uma sequência tão mais ou menos complicada pra chegar aqui, mas de boa. Ok, só um atalho pra você sair. Então, as missões daqui são reveladas. Naturalmente, isso significa que Radical Highway vai ser a última fase, o que... Sei lá, parece um pouco cômico pra mim. Quer saber? Pera. Deixa eu seguir por esse caminho, porque eu estou curioso. Certamente eu vou encontrar um parafuso ou coisa parecida por aqui, né? Bom, sim, eu consigo... uma música. Eu acabei seguindo pela direção completamente errada ali, mas tipo, isso aqui é um lugar bem grande. Naturalmente, significa que deve ter mais coisas pra eu coletar aqui que eu havia ignorado antes. Mas é, a propósito, uma coisa que eu tenho a dizer em termos de esses parafusos que a gente sai coletando e tudo, é que eu tô começando a achar que realmente tem mais do que o suficiente. Mas eu não tenho certeza. A propósito, eu tenho que me lembrar de, antes de terminar esse episódio, falar com o Ômega. Eu acho que as chances dele ter algo interessante a dizer são relativamente altas. Oh, peraí. Ah, pensei que aquilo... Ok, tudo bem. Gente, é lançado de mola até mola. Yeah, não tem um caminho diferente ali que eu posso seguir? Oh, sim, com toda certeza. E quer saber? Eu simplesmente não tinha prestado atenção. Ok, quer saber? Eu não apertei os botões da maneira mais natural do mundo, mas funcionou e é isso que acaba importando. Ok, isso é tudo, portanto, em termos de exploração desse lugar. Perfeito.
Será que tem algum item que eu consigo aqui nesse caminho ou... Não! Somente uma rota de saída. Esse lugar aqui, esse poço sempre existiu. Eu acho que eu posso ter ignorado ele completamente. Oh, sim, essa parte de coletar anéis no tempo estipulado. Ok, agora dá pra fazer... Ok, eu não sei porque, quer saber, tanto faz. O que eu sei, eu não sei. Sabia que tinha mola aqui e... Oh! É por aqui que você segue. Ok, tem... Ah, não! Peraí. Chaos Control. Não é um bom lugar pra se utilizar Chaos Control. Mas... Ok. Haha! Dá pra simplesmente seguir nessa direção ou não? Ok. Siga rápido e tudo vai dar certo. Isso é o que eu estou entendendo aqui. Qual é o ponto de origem? Quer saber? Não importa mais qual é o ponto de origem daquele desafio. Oi, Omega. Ok. Unable to process. I am unstoppable. Huh. O Omega é um robô, robô mesmo. Eu sempre pensei que ele tivesse um flick dentro dele, mas não. Ok. Lore intrigante. Ok. Como foi dito, realmente, Omega tendo coisas interessantes para dizer, mas... Yeah! Isso me faz eu me perguntar por que raios o Eggman não simplesmente continua utilizando a tecnologia do Omega para vários outros motivos em outras ocasiões, mas quer saber? Considerando o que você enfrenta no Sonic 06, não é literalmente o que ele acabou fazendo? Provavelmente! Então, tá justo, eu acho. É assim que os robôs de Sonic 06 funcionavam? Será que é assim que os robôs funcionam? Eles não têm animais dentro dele? Oh, não! Agora eu estou completamente em dúvida sobre a natureza da situação ali. Ah, só falta falar com o Orbot e o Cubot. E eu acho que eu irei. Pelo menos ter uma noção é algo bom. Vamos ignorar as anomalias. Vamos ignorar as anomalias que persistem por aqui e só ficam maiores. A influência de Black Doom se estende. Eu vou precisar lutar muito e com vontade para isso funcionar. Ok. Foguete quase pronto. Oh, meu Deus! Referência a Sonic 3D Blast. Simplesmente acontecendo do nada. Ok. Oh! Eu literalmente tinha a quantidade específica ali de parafusos. Pra ser perfeitamente honesto, eu estou surpreso com isso. Ok, tem mais... Quer saber, eu acho que eu peguei a maioria da... Ok, tem explosões de vértices demais por aqui, então quer saber? Eu acho que é melhor encerrar o episódio por aqui mesmo.